Égua. Minhas garras vão descer sobre você. Seus dias de aterrorizar os reinos das corujas acabaram. Mais devagar, você não é páreo para o meu exército de malvadões. Pode até ser, mas eu sou Lies de Kiel. Sorry, mas... E eu reuni o meu próprio exército, mas... os Guardiões de Garul. Mas, Soren... E nós juramos fortalecer os fracos, consolar os aflitos e derrotar o mal. Eglutine, o que, que foi? Soren, dessa vez você disse que eu ia ser Lies de Kiel. Ah, peraí. Olha, na próxima, tá? Bom, eu só espero que não esteja mentindo pro... Bico de ferro! Oh! Peguei! Ai, meu bico! Pai! Tá bom, já chega, corujinha. É hora de dormir. É, por favor. Chega de histórias sobre guardiões. Ora, Clud, histórias fazem parte da nossa cultura e do nosso passado. Nós aprendemos com elas. Mesmo depois de ouvir mais de 700 vezes? É, mesmo assim. A menos filho que já saiba tudinho sobre a nossa história. Eu só sei que os guardiões vencem. Soren, é só uma história. Não é, não. Vai começar tudo de novo. Aí, pai, por acaso o senhor já viu um guardião? Filho, só porque você nunca viu, não quer dizer que não exista. É como sentir algo em sua moela. Através de nossas moelas, as vozes dos antigos sussurram e nos dizem o que é certo. Já é o bastante por uma noite, querido. Amanhã é um grande dia. Já pra cama. Soren, você acha mesmo que o Bico de Ferro existe? Ué, você não se lembra da Batalha das Garras de Gelo?